Função. Daniel Gasparini Barcelos, cabo. O pelotão de choque fazendo incursão na rodoviária, costumeiramente é rotina para a equipe fazer isso. Desta vez a surpresa de uma droga diferente, né? A fronteira sempre traz esse tipo de detalhe na ação policial, né? Infelizmente, são novidades aí não bem-vindas, né? Mas pelo menos para a nossa equipe aí foi a primeira vez que apreendeu esse tipo de maconha. Segundo que nos informaram aí, tem um diferencial, né? A qualidade dela é melhor do que as outras, ela não é prensada, ela é a vácuo. E segundo as informações aí, até o valor é bem mais elevado. Quem foi preso com essa droga, Barcelos? Foi uma mulher, a mesma aí é de Foz do Iguaçu, ela ia para Porto Alegre. Segundo o que ela relatou para a equipe, ela recebia várias propostas para levar a entorpecente para outro estado e nunca havia aceito. Agora foi a primeira vez e já por azar do destino aí, ela foi pega na primeira vez aí, segundo o que ela nos informou, indo para Porto Alegre. De quem é essa droga, já que ela disse que está fazendo um frete? Então, a princípio ela não soube nos relatar nome, passou alguns endereços, porém com muita contradição, então vai ficar a cargo aí da Polícia Judiciária para averiguar essas informações posteriormente. O ônibus que ela estava pegando? Estava pegando sentido Porto Alegre aí. Uma viagem direta? Viagem direta para Porto Alegre.